Pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais uma videoaula aqui no nosso canal. No vídeo de hoje eu trago para vocês o passo a passo desse porta-copo ou descanso de copo. Olha que gracinha que ficou essa peça. Fiz essa peça aqui para combinar, ó, com este suplá aqui, ó. Que é o suplá requinte, modelo espiral. Olha que gracinha que ficou. Fiz para combinar com esse suplá mas ele ficou num formatinho bem bacana, um formato de flor, que ele combina aí com qualquer com qualquer suplá. É só trabalhar aqui, ó. A bordinha com a cor aí da sua preferência, aqui no meu caso, ó, aproveitei sobrinhas de barbante. Para essa peça aqui, nós vamos usar muito, muito pouco barbante, então você pode aproveitar aquelas sobras. É uma ótima opção aí de venda. Você pode formar kits para vender. Bem bacana, assim, colorido, ou todos de uma cor só. Também é uma ótima opção para quem quer dar de brinde para a sua cliente. Olha que lindo que fica. Essa peça aqui é uma peça super econômica, Eu Vou mostrar aqui, ó, como que ele fica. Aqui com a caneca, ó. Fica bem bonitinho, fica uma gracinha. Uma peça super econômica. Eu vou tirar aqui a medida para vocês terem uma noção aqui do tamanho, ó. então ele ficou ó, com 12 centímetros e trabalhei com agulha de 3,5 e mm. meio milímetros, usei essa aqui, ó, que é a mais fina, essa é de dois e meio, para fazer os arremates. Trabalhei aqui com cores variadas, como vocês podem ver aqui na cor cru, o centro no cru e aqui em várias cores aqui todos fio seis. Tá? Então esse vai ser o um nosso trabalhinho de hoje. Espero que gostem. Se você gostou desse modelinho, se gostou dessa opção aqui que eu estou trazendo para vocês, aproveitar aquelas sobrinhas de barbante, já deixa aí para mim o seu gostei. E se ainda não é inscrito aqui no nosso canal, já te convido para se inscrever, acionar o sininho para você não perder as novidades aqui do nosso canal. Então vamos lá agora dar início ao nosso passo a passo de hoje. Vamos iniciar aqui ó pelo centro da nossa peça. Então vamos lá. Então, vamos dar início agora ao nosso trabalho, ó. Vou iniciar essa peça com o anel mágico. Então, vou segurar aqui o meu fiozinho, ó, com o polegar e com o dedo indicador, ó, segurei. Feito isso, eu vou dar uma volta, ó, nos meus dois dedos aqui, ó. Dei uma volta completa. Agora, quando eu for iniciar a segunda, eu jogo ele lá para trás, ó. Feito isso, eu passo a agulha aqui, ó. Por baixo do primeiro fio e laço o segundo. Laço, ó, dou uma girada, girei aqui, tiro do meu dedo, pego o fio que vem aqui do novelo, ó, e faço uma primeira correntinha para prender. Feito isso, faço agora mais duas, três, quatro. Total de quatro correntinhas laçadas. Vou voltar aqui no anel mágico e faço mais um ponto alto. Uma correntinha de separação. Um ponto alto, uma correntinha. Um ponto alto, e assim eu vou seguindo aqui, trabalhando um ponto alto com uma correntinha de separação até eu ficar aqui com o um total de 12 pontos altos. Então vamos seguindo assim. Então feito aqui o total de 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12 pontos altos, separado por uma correntinha. Puxo aqui o fiozinho, ó, do anel para fechar, faço mais uma correntinha. E vou finalizar aqui, ó, na terceira correntinha que fizemos para iniciar. Finalizo com ponto baixíssimo. Ajusta, ó, os pontos. Feito isso, daqui onde eu estou, eu venho aqui, ó, nesse espaço de uma correntinha, e aqui eu faço ó, um ponto baixo e mais uma correntinha, volto aqui e faço um ponto alto, uma correntinha, vou pro próximo espaço de uma correntinha, e aqui, ó, dois pontos altos, uma correntinha, vou pro próximo espaço, entre um ponto alto e outro, espaço de uma correntinha, em cada espaço eu vou colocando. Grupinhos de dois pontos altos, ó, uma correntinha e dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. Vou seguindo assim até chegar no último espaço de uma correntinha. Ó, chegando aqui ao final, laçada, vou fechar desta forma aqui, ó. Até aqui, nós estávamos fazendo uma correntinha, ó, entre um grupinho de dois pontos e outro. Antes de fechar, vamos contar aqui, ó. Temos que ficar com um total de 12 grupinhos de dois pontos altos. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Laçada, agora sim, vamos fechar. Ó, aqui eu tenho aquele um ponto baixo e tem uma correntinha. Aqui que eu vou fechar. Coloco a agulha aqui, laço, ó. Trago, ó. Vou ficar com três na agulha. Laço. Tiro todos de uma vez só. Então, fechei aqui com meio ponto alto. Agora, faço uma correntinha. Volto aqui. Laço, ó, trago. Faço um ponto baixo e uma correntinha. Ó, feito isso, laçada, eu vou voltar aqui no mesmo lugar onde eu fiz esse primeiro ponto baixo e uma correntinha, ó, laço, trago, vou ficar, ó. Dou uma alongadinha, fico com três na agulha. Vou tirar todos de uma vez só. Então fiz aqui um meio ponto alto, ó. Venho aqui onde eu tenho um ponto alto. Laço, trago, dou só uma alongadinha. Ó, laço, fico com três na agulha, ó, tiro todos de uma vez só. Vou pro próximo ponto e aqui eu vou repetir esse meio ponto alto. Ó, venho aqui no espaço. Agora, de uma correntinha laço, trago, dou uma alongadinha, fico com três na agulha, tiro todos de uma vez só. No mesmo lugar, mais um meio ponto alto. Então, em cada correntinha dessa aqui, ó, que temos, ó, entre um grupinho de dois pontos e outro, aqui eu coloco dois meio ponto alto. Sobre o ponto alto da carreira anterior, ó, dou uma alongadinha, meio ponto alto, no próximo, meio ponto alto no espaço, meio ponto alto, e novamente, meio ponto alto. Então, a terceira carreira aqui da nossa peça, nós vamos trabalhar dessa forma. Vamos trabalhar toda ela em meio ponto alto. Lembrando que aqui nesse espaço de uma correntinha são dois. Ó. Um no mesmo lugar, dois. Onde eu tenho ponto alto, ponto alto, é só repetir. Ó. Venho aqui no primeiro, faço meu primeiro meio ponto alto. Vou no segundo, meu segundo meio ponto alto. No espaço, no meio ponto alto, e novamente, mais um meio ponto alto. Tá? Então é somente isso. Vamos seguindo assim até chegar ao finalzinho aqui da nossa terceira carreira. Ó, então contornei aqui ó toda a peça com meio ponto alto. Chegando aqui ao final, ó, vou fechar. Aqui eu tenho o primeiro ponto baixo que eu fiz para iniciar. Venho aqui ó na correntinha. Aqui ó eu fecho com ponto baixíssimo. Faço uma correntinha para iniciar nossa quarta carreira na cor cru. Volto aqui, ó, nesse mesmo lugar. Trago ó, o fiozinho, fico com dois na agulha, vou fazer um ponto baixo inicial. Fez o ponto baixo, agora vamos fazer um, dois, três, quatro correntinhas laçada. Vai voltar nesse mesmo lugar onde fizemos o ponto baixo, laça, traz, ó, vai ficar com três na agulha e vamos tirar todos de uma vez só. Tira dois e mais um aqui, ó. Todos de uma vez só. Então eu trabalhei aqui um meio ponto alto. Vou continuar trabalhando meio ponto alto. Ó. Laçada, vou pular um, dois, três. No quarto ponto, ó, eu vou tirar todos de uma vez só. Uma, duas, três correntinhas. Volto no mesmo lugar. Laçada, ó. Fico com três na agulha. Eu tiro todos, ó, de uma vez só. Pulo um, dois, três. Então, aqui eu estou trabalhando meus pontos V' de meio ponto alto, com três correntinhas de separação, Faço uma correntinha, e aqui na base eu vou pular três, ó. Meio ponto alto, três correntinhas, volta no mesmo lugar e faz mais um meio ponto alto. Deixa eu repetir esse pontinho aqui. Três correntinhas e vai voltar aqui, ó, fica com três na agulha. Tira todos de uma vez só, sem laçada. Assim é feito meio ponto alto. A diferença pro ponto alto é que no ponto alto a gente faz, dar laçadas, tipo ponto alto, ó, tiro dois e mais dois. No meio ponto alto, não. meio ponto alto não tem laçada nenhuma. Só alonga, ó. Tira todo de uma vez só, sem laçada nenhuma. Essa é a diferença. E ele fica um pouquinho menor. Então, para nossa peça aqui, é interessante fazer assim para que ela não fique muito grande, ó. ele fica bem bonitinho. Então, vamos seguindo assim até chegar aqui, ó. Ó, feito todos os vizinhos. Fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, vezinhos, ó. Faço uma correntinha e vou fechar aqui. Eu tenho ponto baixo, e aqui eu tenho uma correntinha aqui que eu fecho. Com ponto baixíssimo. para fazer o arremato, eu venho aqui na próxima correntinha, caminho, ó, aqui, vou aqui na segunda, caminho também. E aqui eu vou cortar. Corto aqui, puxo, ó. Vou abrir aqui o meu fio. Ó, abri aqui, ó, ficou três perninhas pra um lado, como é fio seis esse aqui, três para cá. Vem aqui, ó, na próxima correntinha, trago só uma perninha e dou uma laçada aqui. Ó, pra garantir, vamos na próxima, e dá pra ir fazendo assim, ó. Dá mais uma laçada. Para depois cortar, porque a gente faz o arremate aqui, porque depois vamos trabalhar, ó, as nossas, os nossos lequinhos, e não vai aparecer, vai ficar aqui bem escondidinho o arremate. Então, vou fazer esse arremate aqui e vou aproveitar e fazer o arremate também do anel mágico. Então, aqui nessa parte, vamos trabalhar assim. Aí, você vai puxando aí, por quantas vezes você achar aí necessário. Depois, aqui é só cortar. Aqui é só cortar o excesso. Feito aqui em cima o arremate. Agora, vou fazer aqui nesta parte. Se você já sabe como faz, pode pular essa parte. Tá? Eu tenho que mostrar aqui, porque... Sempre tem iniciantes chegando ao canal, então eu preciso mostrar aqui como faz o arremate. Para fazer esse arremate, eu vou usar uma agulha mais fina. Essa aqui é de 2,5. Vou abrir aqui também o barbante. Ó, abrir aqui, ó, três perninhas para um lado e três para o outro. Vou pegar essa agulha agora, mais fina, para auxiliar. Passo, ó, agulha no meio aqui, ó, no meu ponto. Deixa eu entrar, entrar bem no meio aqui. Ó, passo aqui. Uma laçada para cá, ó. Aqui eu vou dar um nó. Isso aqui já vai prender o meu anel mágico, para que não solte. A junta aqui. E aqui nós vamos passando, a mais um pouquinho. Passo. Pra garantir aqui, dá para abrir novamente, ó. Passar novamente, ó, uma perninha para um lado. Puxa o fiozinho. Dá mais um nó aqui. Junta novamente e passa mais um pouquinho aí, é só cortar. Tá? Então fica assim aqui o arremate do nosso anel mágico. aqui só cortar. Feito, então, o arremate, ó. Fica assim na parte de trás. E agora vamos fazer aqui as pétalas aqui ou os nossos lequinhos. Ó, então agora eu vou continuar, vou trabalhar com o pink. Faço aqui meu nozinho inicial. Feito isso, vem aqui, ó, em qualquer vezinho desse. Vou prender aqui com ponto baixíssimo coloco esse fio para cá puxo aqui para deixar bem fechadinho faço uma correntinha vou voltar aqui e faço um ponto baixo inicial uma correntinha vou voltar ó, e vou fazer um ponto alto ó eu tra ó, conto com esse ponto baixo e uma correntinha como se fosse um ponto alto então tem um dois três Quatro, e 5 ó, venho aqui, ó, onde eu tenho um ponto baixo, um ponto baixo, não, venho aqui onde eu tenho uma correntinha e faço um ponto baixo. Ó, venho pro próximo V, um ponto alto, dois, três. Quatro e cinco. Venho onde eu tenho uma correntinha e faço um ponto baixo. Novamente. Um, dois, três. Quatro, cinco. Aqui onde eu tenho uma correntinha, um ponto baixo. E é somente isso. Ó. Vou trabalhando dessa forma sobre todos os vizinhos. Então, bem no meio do nosso V, colocamos aqui o total de cinco pontos altos. Cinco. E para prender esses cinco pontos altos, eu venho bem aqui onde eu tenho uma correntinha e faço um ponto baixo. E ele vai ficando assim, olha que gracinha. Vamos trabalhando assim até chegar aqui, ó, no último vizinho. Ó, feito aqui, ó todas as pétalas ou todos os lequinhos vem aqui no meu na minha última correntinha para fazer meu último ponto baixo o arremate ó, eu posso fazer aqui com ponto baixíssimo mas para ficar um pouquinho melhor ó, ficar bem certinho vou fazer igual eu fiz nos outros ali ó mas é claro que se você quiser arrematar aqui de outra forma você pode fazer ó aqui eu cortei e vou puxar puxo aqui aí eu vou virar aqui eu venho aqui, ó. ó. Bem aqui, ó. Então eu tenho ponto baixo e uma correntinha. Eu venho bem aqui. Vou trazer para trás, ó. Vou pegar as duas alcinhas aqui, ó. Trago aqui para trás, ó. Trouxe aqui para trás. Agora, esse fio eu jogo aqui para cima, ó, e venho no ponto baixo que eu tenho aqui, ó. Tenho esse ponto baixo, coloco a agulha aqui, ó. Trago ele aqui, ó, para baixo. Trouxe aqui. Eu preciso prender isso aqui, senão ele vai soltar. Então vou passar a agulha aqui, ó, por baixo dessa laçadinha, pode ser em qualquer laçadinha, Eu vou pegar aqui, trago aqui e dou uma laçada. Essa laçada aqui já prende, puxa bem. Puxou. E agora é agora só passar para esconder por entre os pontos, ó. Passo a agulha aqui, ó. Vou jogar aqui pra cima. E aqui eu vou esconder puxando igual esse fio que eu tenho aqui, ó, por entre os pontos. Só pegando a alcinha aqui da parte da frente, ó, deixa eu ajeitar. Se quiser abrir aqui, ó, e dar uma laçada, dividindo aqui, pode fazer. Eu vou passar mais um pouco meu e vou cortar. Fazendo, ele tá aqui ó, junto com esse aqui, ó, que é do nozinho inicial. Ó, agora eu passei a agulha assim e vou trazer os dois aqui para cima. Ó, assim ele não corre e eu posso cortar aqui o excesso. Então ele tá junto com o nozinho inicial. Fica aqui por baixo, ó. Na parte de trás ele ficou assim. E na parte da frente ficou assim. Ou desta forma, ó. Então aqui, ó, dá pra fazer, ó. Em várias cores olha que gracinha que fica para você aproveitar todas aquelas sobrinhas de barbante Então esse foi o nosso trabalhinho de hoje espero que vocês tenham gostado se você gostou clique em gostei e se ainda não é inscrito aqui no nosso canal eu já te convido para se inscrever acionar o sininho para você não perder as novidades aqui no canal beijos pessoal e até o próximo trabalho